Fala família, espero que todos estejam bem. Família, hoje eu vou trazer um vídeo muito bacana pra vocês, no qual pelo Twitter ali, pelo meu direct do Insta, vocês estão perguntando bastante sobre eu e sobre a Carol, o que que deu, acabou daí no caso, o que deu, que fim levou, se nós conversamos ainda, se não conversamos, se temos alguma coisa. E pra deixar qualquer dúvida de vocês solucionada e tudo mais, eu vou resolver ligar pra ela pra gente conversar. E aí no meio da ligação eu vou falar pra ela que eu tava pensando em gravar sobre isso e que, o que ela achava, e aí tipo assim, se ela topar e tal, eu vou falar pra ela ligar a câmera na hora e aí a gente desenrola. Mas antes de começar o vídeo, por favor, deixa aquele like pra ajudar a gente. Se inscreve no canal pra gente alcançar nossa meta de 20 mil inscritos. E já alcançamos a de 10, agora vamos pra de 20. Muito obrigado por quem tá aqui me acompanhando. Desculpa se eu um pouco. Tem muita coisa acontecendo, como vocês podem ver no meu rosto. Meu sono não tá em dia, minha vida ainda não tá em dia, mas prometo pra vocês que eu vou regularizar tudo. E esse mês de maio promete muita coisa nova por aí, beleza? Então é isso e bora pro vídeo. Забуду и моя любимая моё, твоё имя и моя любимая моя. Assim, ó. Fica mais fácil pra gente ir conversando. Então essa luz não tá colaborando. E a câmera, coloquei a câmera à frente do celular. Mas enfim, vou deixar aqui. Ou eu posiciono esse celular, hein? Posicionar. Hello, my friend. Tudo bem? Tudo bem, e você? Quanto tempo, né? É, você viu? Tô bem também, graças a Deus. Faz um tempinho já, né? Depois da convenção, a gente conversou pouco e tal. É, faz tempo que você não liga mesmo. Mas e aí, que manda? Ah, tá tudo bem. Te liguei, mas verdade, pra saber como é que tá. Faz tempo que a gente não conversa e tal. E aí, tipo, eu vi que tinha muita gente perguntando como é que a gente tava e tudo mais. Uhum. Aí eu não... Falei assim, ah, vou ligar pra ela pra perguntar como é que ela tá e tudo mais. Nossa, eu tô uma correria total, porque a chácara tá com muita locação agora que voltou os eventos. Advogando, tem bastante caldo novo entrando também, tá meio correria. Graças a Deus, né? É, eu não tô conseguindo dar atenção direito a muita coisa, eu tô tentando me organizar e tal, mas... Não tá tendo serviço, né? É ruim se não tivesse. Não, é melhor que ficar parado, isso é um fato. É, porque eu tô surtando já. Misericórdia, não tá tendo nada aqui em São Paulo, nada. Então eu já tô surtando, eu prefiro estar na loucura igual você do que estar parado igual eu. Tá sem nada, juro por Deus. Eu vou viajar semana que vem, né, com a Nath, mas... Você vai participar de uma casa de gravação? É, com a Natália, Pink House, você não viu? Ah, é verdade. Ah, eu comentei com você sobre... Ah, ela tem essa casa, porque ela me chamou, aí vai várias meninas. É só menina, então vai ser legal. Não, é bom, pelo menos não tem dor de cabeça. Vai ser quando? Vai ser segunda. Ah, segunda vai agora, já dia 25? Segunda agora, dia 25, e volto só dia 28. Vai ser onde? Socorro. Socorro? Seu nome de cidade? Meu, vai ser muito top. É, tipo, muito, vai ser interior de São Paulo. Mas vai ser muito top, a gente vai no parque. Nossa, muito incrível. Sabe aqueles parques que tem aquelas boias gigantes que jogam na cachoeira, junto com as pessoas? Credo. As pessoas ficam rimando, eu não sei o nome disso. Boia que joga na cachoeira? Nunca vi. Ah, eu não sei o nome disso, mas é tipo um barco com uns remos aí, é tipo uma boia também. E aí tem uma cachoeira, sabe? Adrenalina. Credo, mano, eu tenho medo dessas coisas, tá doido? Nossa, vai ser muito top. Ainda mais pra gravar vídeo pro canal, vai ser muito legal. Tem que gravar tudo mesmo. Ah, então. Vai ser supimpa. E o... Nossa, os shows foram massa. Eu tô, tipo assim, total morto, porque foi praticamente uma semana intensa de show e tal. E tipo, os primeiros dias eu fui com o Muca, depois eu fui sozinho. Aí eu levei uns amigos meus pra me acompanharem. Foi bem correria, assim. Nossa, eu vi, mas... Não, mas valeu a pena, que tipo, era jovem, né? Eu tinha fechado com o Brahma a semana toda, pelo pessoal da Diverte lá e tal. Então eu tinha que acompanhar. Nossa, é, trabalhando foi bom, né? Porque eu tinha que estar lá, postando que tava lá e tal. Foi da hora. Nossa, incrível. Até eu ia amar. Eu já ia amar só de estar indo no show lá do Paraíso Pisadinha. Quem foi mais tocou? Maiara Maraíza, não foi? Foi, mas eu, no Maiara Maraíza foi o único que eu não fui. Nossa, o melhor. Ah, então. Pior ah, que eu... teve Gustavo Lima também, não teve? Teve Gustavo Lima. Ah, não, esse teve, foi o melhor. Teve Gucci no domingo. Teve... Zé Neto e Cristiano, Ícaro e Gilmar. A Kemi tava, tu viu? Cara, eu não encontrei. Não encontrei ela nenhum dia. Eu não, porque eu vi que ela postou, porque aquele moço lá que faz o
odeio. O Marco Brasil, fio. É, tava. Ele é amigo meu também, gente boa ele. Ah, então. Ela foi, porque ela postou. Eu conheci só aquele Marco Cirilo, que é o cara que faz os stand-up comedy lá, que é da hora. Uhum. E o menino do Brahma, mas a Camila eu não vi, não. Ah, ele deve ter ficado com o povo chique, né? Eu não sou chique, eu fico com o povão, né? Entrei na, com o Brahma e fico com o povão. O capote Brahma, o mais chique do negócio. Não, mas eu fico com a galera, né? Não fico separado. É que ela ficou na parte do roteiro, né? Ah, pode ser. O Gordox também foi, que é um amigo do Muca lá, gente boa pro caramba, precisamos de com ele. Foi bem da hora, comemos, bebemos. Nossa. Só que aí todo dia, né? Aí na segunda, acabou no domingo, aí na segunda-feira nasceu até um terçonho. Não, eu chegava em casa às 5 da manhã, dormia, acordava, ia de novo. E foi isso, foi isso, foi isso, foi isso. Foi fazendo, foi fazendo, foi fazendo. Tá doido. Eu não ia aguentar, não, é verdade. Eu vi o seu pai lá. Não, eu consegui levar ele no Bruno Marrone, pelo menos um dia lá. A minha irmã, consegui levar a minha irmã também um dia pra ela dar uma descontraída. Mas ela não ficou muito, né? Não, deu 40 minutos lá, quis ir embora. Coitado, vigia, foi de bota. Foi de bota, salto 90, fino. Machucou tudo o pé, mas faz parte. Mas aí, e no mais, depois da convenção, tudo certo? Tudo tranquilo? Não, foi tranquilo, não aconteceu nada demais. Nada surpreendente pra falar, tipo, olha, aconteceu isso. Na verdade mesmo, sim, eu tô te ligando, por quê? Porque, mano, a galera tá falando muita coisa, tipo, no Twitter, no próprio direct, porque ninguém sabe de fato, assim, como que aconteceu, o que aconteceu entre nós e tudo mais. Tipo, nós dois sabemos, é óbvio, né? Mas as pessoas não sabem. E aí elas ficam criando suposições e tal, tipo... E... Oi? Isso eu vi, né? Mas eu preferi ficar quieta porque, sei lá, né? Mas eu até gravei um vídeo também falando sobre, mas eu realmente acho que tem que explicar, né? Porque querendo ou não, a gente não deu uma explicação pras pessoas. Sim, sim. Aí eu até perguntar pra você se você, tipo, se você topa, sei lá, agora eu inicio uma gravação aqui, nessa conversa nossa, a gente começa e a gente explica, tá, um pouquinho. Ah, o que você acha? Mas bem curto mesmo, não precisa, tipo, ser vídeo pro YouTube, 10 minutos, 12 minutos, uma coisinha mais simbólica, simplona mesmo. Aham, só pra deixar claro, né? Uhum. Acho que dá pra gente começar por áudio aqui mesmo e depois eu te ligo de vídeo. Pode ser. E aí você dá só um oizinho, só uma coisa mais suave. Aham. E não vai ficar brava, não? Eu não, ué, tem que deixar claro mesmo, porque o meu áudio na caixinha de perguntas só tem seu nome. Bom demais também. Então vamos, tipo assim, como que a gente pode começar? Vou começar a gravar aqui. Bom, é assim, gente, ó, estou aqui agora numa ligação com a senhorita Carolina Bondaril. Pra quem não sabe, é Ana Carolina. Eu mesmo. E, tipo assim, galera, o que que aconteceu? A gente ficou no carnaval, foi muito bom, juro, tipo, trocamos uma energia muito da hora. A gente já tinha uma energia muito massa antes, a gente fazia um ano praticamente que conversava, desde que ela participou do concurso e tudo mais. Só que a gente nunca tinha ficado, era só uma brincadeira que a gente tinha entre nós e tudo mais. E aí acabou acontecendo no carnaval, só que logo que depois que saiu do carnaval, nós dois, tipo, fomos bem claros uns pro outro, assim, né? Tipo, eu falei que eu tinha muita ferida no meu passado, que eu não queria, no momento, me envolver com ninguém. Porque eu acho que eu poderia, ao mesmo tempo que pudesse me fazer bem, também poderia me fazer mal e eu pudesse descontar todas as dores que eu tinha ali, né? E ela falou a mesma coisa, que ela tinha os problemas dela do passado e tudo mais. E aí meio que, tipo assim, eu, Caio, hoje eu tô muito quieto e frio, tipo... Né, Carol? Eu praticamente não conversei mais direito, tipo assim. Porque antes, quando a gente era. Nós tínhamos amizade nossa, a gente não tinha ficado. Nossas conversas eram repentinas também. Não era aquela coisa de todo dia conversar e tal. E depois que a gente ficou, eu mantive o mesmo jeito, era de vez em quando. E aí a Carol veio pra cá, a gente meio que decidiu que não iria ficar mais e tal. Mas aí acabou acontecendo na convenção que a gente ficou de novo e tudo mais. Mas aí a gente viu que não dava certo e aí a gente decidiu que a gente não ia ficar mais. Porém, a amizade continua. Gosto muito dela, ela é hoje uma, tipo assim, praticamente uma irmã da minha irmã, né? Ela cuida da minha irmã pra caramba, então eu considero ela praticamente minha irmã também. Então não tem por que criar nenhum tipo de má relação, nem nada do tipo. Foi muito bom, né? Tipo, não tenho nada a reclamar, mas eu acho que a gente preferiu escolher amizade. O que que a senhorita tem a complementar disso, dona Carolina? Ah, gente,
gente, é isso que ele falou, sabe? A gente sentou e conversou, viu que não ia dar certo. Uma que eu sou de São Paulo, ele de Londrina. Eu já tive uma experiência, assim, de ter um relacionamento à distância e não deu certo. Não tem porquê, né? Eu tentar entrar nisso de novo, porque sabemos que é muito difícil e tem que ter muita maturidade pra isso. E tá tudo bem, sabe? Eu tenho um carinho muito grande pelo Caio, sempre tive carinho por ele. Eu nunca nunca escondi isso das pessoas, sempre deixei claro. E o meu carinho por ele continua, óbvio. Ele é irmão da minha melhor amiga. E não tenho que ficar brigado, sabe? A gente tem muito mais a perder do que ficar brigado, do que a gente ser amigos. Então a gente decidiu ser amigos, sentar e conversar e continuar assim. E tá tudo bem, sabe, gente? Não tem briga, não tem o porquê da gente ficar brigando. A gente só preferiu dessa forma. É. E agora, vamos mostrar pra vocês... Porque eu fiz a trollagem com... Hã? É verdade, ela me trollou, né? Praticamente a sua trollagem se tornou realidade, tô brincando. Ai, gente, tá vendo? Hein, agora vamos mostrar pra todo mundo você de roupão aí. Calma aí. Aham. Olá! Oi, pessoal! Tudo bom? Olha aqui. E eu vou conversar com você assim, ó. Aí, pronto. Ai, incrível. Vai ser uma... Hã? Não precisa ficar preocupados, né? Não, é então. Mas acho que, tipo assim, a galera precisava ver, né, seu rosto pra ver sua reação, de fato. Pra mostrar que a gente tá tudo bem mesmo, tudo em paz. Tudo tranquilinho. Não, Caio falou, a gente sentou e conversou e viu que não, né, não era uma coisa que ia pra frente, era melhor a gente continuar a nossa amizade e tá tudo bem. É melhor continuar a amizade do que perder a amizade por coisa que, né, às vezes pode ser que realmente lá pra frente prejudique. E outra, nós temos que ver também que a Carol é muita areia pro meu caminhãozinho, né? Eu não ia aguentar muito tempo, entendeu? Gosta, né? Gosta de causar. Mas é isso, o meu carinho por você, você sabe muito bem disso, nunca mudou e nunca vai mudar. Não tem por que eu ficar falando algo, a gente brigar do tipo. Você sabe muito bem que eu gosto muito de você. E tá tudo bem entre a gente. Então, é isso. Foi bom falar com você. Fazia tempo que a gente não conversava de fato mesmo. Fazia muito tempo. E é bom também pra gente colocar meio que um ponto final, né? Acho que a galera, muitas pessoas, elas acabaram julgando muita coisa ali, tipo, sem saber de fato o que rolou, né? Sem saber de fato que a gente já tinha conversado, sem saber. E a nossa vida também, a internet, a gente só mostra 1% da nossa vida, não é 100%. Então nem tudo que eles acham realmente acontece. E às vezes é bom a gente também não expor tanto do, de fato, por exemplo, detalhes do que rolou. Mais interessante a gente manter essa postura que a gente manteve de boa relação, porque de fato a gente tem uma. E é isso. A galera, agora é mais pra vocês, né, entenderem que nós dois estamos super de boa, super tranquilos. Super tranquilos. E tipo, ela sabe que eu tô aqui pra ela, como eu sei que ela tá pra mim também, então não tem tempo ruim entre a gente não. Que foi bom enquanto durou, durou o que tinha que durar. E é isso. Beleza? É isso, nossa amizade continua. Quer dar tchau? Tchau. Tá bom, beijinho, meu anjo. Depois beijo. Eu falo com você. Tchau. Beijo, tchau. E é isso, família. Acho que, na verdade, não necessariamente deveríamos uma explicação, de fato, pra vocês, mas como tinha muita gente pré-questionando alguns acontecimentos, por exemplo, ela postava algo, as pessoas direcionavam a mim, eu postava algo, as pessoas direcionavam a ela, e de fato, nem todas as postagens foram indiretas minhas pra elas ou indiretas dela pra mim, e aquilo tava ficando chato, eu tava recebendo muito direct, muita gente, tipo assim, às vezes falando até coisas ruins que de fato não eram verdade. Então, na verdade, eu quis expor pra vocês isso aqui, porque acho que a gente deve isso a vocês, como também foi bom pra mim agora também ter uma conversa com ela de fato, da gente ter uma conversa mais tranquila, mais direta sobre tudo que rolou. E foi bom saber que ela tem o mesmo carinho que eu tenho por ela ainda, que a gente mantém essa amizade. Eu espero que essa amizade perdure por muito tempo, que ela estoure, porque ela é uma menina de muito sucesso. E é isso, família. Tamo junto. Obrigado por quem assistiu o vídeo até aqui. Foi mais uma explicação pra vocês. Espero que vocês gostem. Tô gravando pra vocês. Hoje é quarta-feira. Na sexta-feira eu tô gravando um torta na cara com a galera. Vai ser bem da hora. E vou gravar um vídeo também de surpresa pra vocês que deve sair em breve semana que vem. Beleza? Valeu. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, deixa aquele like. Tamo junto e bora pros 20 mil inscritos. Valeu e tchau.